gente, as camisas da minha mamite. Ela tá com essas camisas lindas, gola careca. Qualquer uma gola careca, do pé ao GG, é R$10 de adulto, tá certo, gente? De adulto, muito lindas. As gola polo, lisas e estampadas, de R$11, do pé ao GG, de adulto, lindas. Essas daí são as regata, malha fio 30, várias marcas, várias cores. Arrasantes, para vocês colocarem na loja de vocês por apenas R$11. Só isso, gente. R$11, tá muito bom preço. E sem contar que a mercadoria é de ótima qualidade, viu? Essas camisas aí, elas são gola careca, malha fio 30, muito linda, com várias marcas, por apenas R$10 de pé ao GG, de adulto. Viu, gente? Aí tem a Paula aí, ó, lindas, maravilhosas, de R$11 de pé ao GG, muito linda, pra vocês colocarem na loja de vocês e vender tudo. Essas já aí, gente, são as infantis, que é a modelinho logline em algodão, gola careca, do P ao G, que veste de 2 a 10 anos, por apenas R$7,50, gente. Garanto de vocês aí, para o dia das crianças, vai bombar na loja de vocês, vocês vão vender tudo, gente. Ela faz entrega a partir de 10 peças, em excursão que venha pro Moda Center. Você que tá vindo pro Moda Center, só é se encontrar, liga pra ela, encomenda, se encontra, ela faz a entrega a você também, tá certo? Entrou em contrato já e garantado de vocês. Tchau, tchau!